caras tá com as mulheres, né, meus parceiros? Por isso que nós não tá acelerando fortão. Quando os caras tá só eles, é... Agora é louco, meus parceiros. Muito giro, meu papai, é moto pra caralho. Esse cara não tá gravando, não tá? Ai! Vamos de moto, meus parceiros. O bagulho tá louco. É muito giro. Interlagos é o palco.